Have you ever felt? Are you listening? Damn. Favela é uma realização da Nós Que Tá Produções, com apoio da Can Filmes, da Tubo Filmes, da Lotus KR e da DiResponsa. Nesses três dias de festival, nós exibimos aqui 54 curtas-metragens, divididos em três diferentes mostras. Uma dedicada aos realizadores goianos, filmes goianos com qualquer temática. Outra dedicada a filmes do Brasil inteiro, mas que tenham alguma relação com alguma periferia. E outra dedicada a filmes que foram realizados aqui no Vera Cruz. O objetivo do Favera é democratizar o acesso ao audiovisual e descentralizar os eventos culturais de Goiânia, né? A gente quer trazer eventos culturais para a periferia de Goiânia e escolhemos o Vera Cruz por eu ter sido criado aqui e espero que o festival tenha vida longa, que em 2015 a gente consiga fazer um festival ainda melhor. Bom, meu nome é Leon Junqueira, para mim é uma satisfação estar aqui nesse festival. Acredito que é uma iniciativa excelente, uma força que se traz não só ao audiovisual de Goiás, mas também de quebrar esse eixo e trazer o audiovisual também para, de repente, uma parte de Goiânia onde a próxima sala de cinema não está tão próxima. E eu só desejo longa vida a esse festival. E que a comunidade e não só a sociedade em geral, os patrocinadores sejam cada dia mais atentos a esse tipo de realização que só possa crescer e que é de uma forma extremamente benéfica para toda a comunidade, não só do audiovisual, mas a essa comunidade que vive aqui à volta. É isso aí, longa vida ao festival. Hoje, tenho todos os amigos que eu amo. Vocês também vão adorar. Agora, se vocês querem mais adorar, pode ver o filme se quiser. Agora, vocês podem vir também. Débora Orcida, e é uma grande oportunidade para todos nós, para toda a comunidade, ter acesso à cultura, aos vídeos, ter esse acesso à informação. Eu acho que é uma oportunidade única que todos devem aproveitar e um grande aprendizado também de toda a comunidade poder participar de ações tão importantes como essa. Então, meu nome é Evangelista, né? O fato da realização da mostra, eu acho uma grande oportunidade, né, de divulgação de curtas-metragens, uma grande oportunidade também para as crianças estar conhecendo como que é feito, como que é elaborado, como que é projetado, e quem sabe também despertar nelas essa vontade, né, de estar trabalhando com filmagens, com tendo uma realidade do que está acontecendo agora, né, da nossa realidade. Então é muito válido, né, a realização da mostra.
Meu nome é Faida Orcida e eu acho esse incentivo à cultura muito importante para a periferia, porque aqui não tem acesso, né? E trazer a cultura do cinema, do teatro, até mesmo da música é muito importante para libertar um pouco os jovens, né, de tanta coisa ruim que acontece, principalmente nas periferias. Então acho muito rico, como disse o diretor do Duplice, Vida Longa ao festival aqui no Veracruz, que é uma região que eu gosto muito, que eu participo muito aqui. E Vida Longa ao Favela e parabéns aos organizadores. Olha, para mim é um grande orgulho estar aqui hoje no Favela. Eu acho que é um festival incrível, é uma grande realização. Eu fico bastante satisfeito em estar na mostra, em estar nesse evento, que é algo assim, bastante importante para a cidade, bastante importante para Goiânia, bastante importante para o Veracruz também. E eu estou com muito orgulho, até por já ter morado já, né, no bairro, já ter uma história de vida aqui e estar com um filme aqui também e um festival aqui no Conjunto Veracruz. Então isso assim, para mim é a melhor coisa do mundo. Eu parabéns aí aos realizadores, parabéns a todos vocês que estão nesse festival, porque realmente é preciso investir nisso, é preciso trazer cultura para todo mundo, para todas as partes de Goiânia e do mundo também. Bom, eu participei do festival, a gente, né, da equipe do Curta Black Exploitation, a gente participou do primeiro Favela. E eu acho assim que quando a gente... uma das coisas que a gente pensa quando a gente começa um projeto de um filme é a parte da exibição. E a atitude do Favela de levar os curtas-metragens, tanto de Goiás quanto do restante do Brasil, para uma periferia que muitas vezes não tem acesso ou um festival não chega até lá, é uma atitude muito válida, principalmente porque a gente pensa em fazer filme para exibir para as pessoas. A gente não faz filme para deixar engavetado em casa. Então é muito feliz estar aqui e é muito feliz estar vendo que o Favela está acontecendo. Primeira edição e vida longa e próspera ao Favela. Valeu! Participar do Favela foi extremamente importante, mas não só por uma questão de criação, mas também de incentivo. Acredito que o pessoal da periferia precisa mesmo de novas ideias, precisa de uma formação e de um festival dessa alçada para que tenha acesso à arte, tenha acesso à criação e principalmente ao cinema, que é uma arte tão bacana, tão democrática, onde a gente pode expor não só o que a gente faz no dia a dia, mas também essa questão dos problemas sociais e tudo porque o pessoal da periferia passa. Para mim foi uma alegria muito grande, né, estar participando do Curta, né, do Pane, e poder contribuir, né, de alguma forma também, direta ou indiretamente, estar contribuindo tanto na questão cultural, né, da importância que a gente sabe que tem um festival desse, quanto também estar contribuindo para as pessoas que moram aqui também no Veracruz, porque a gente, como mora aqui há muito tempo, acaba que tem um feeling maior e sabe de como que é a realidade aqui do setor e tudo. Então, assim, para mim foi uma alegria muito grande estar participando. Para mim foi bom porque eu sempre tinha pedido o Rafael para participar de um vídeo dele, porque eu gosto, eu acho esse mercado ele super interessante, ainda que em Goiás ele é escasso.
E é com satisfação que eu venho assistir o trabalho, ver o resultado desse trabalho árduo que eu colaborei. Faço parte do júri oficial do Favera e me surpreendi muito com a qualidade dos filmes, né? E principalmente com a organização do evento. Eu espero que o evento continue crescendo assim. Hoje já foi uma grande experiência, estou lisonjeado de participar também. E espero que Goiás e principalmente o Brasil continue reconhecendo esse festival, com a importância que ele tem, principalmente aqui dentro do estado de Goiás, que vai estar revelando grandes filmes, grandes diretores e grandes equipes de produção audiovisual. Meu nome é Preto Joy, quero parabenizar a organização do evento, do Favera, e parabenizar também a produção, os atores, quem enviou os filmes, e quero dizer que a comunidade do Vera Cruz está ganhando muito com esse festival. Esse festival é de grande importância para a comunidade, para Goiás e também para o Brasil. E eu acho que nos próximos anos vamos estar cada vez melhorando. E agradecer por ter sido convidado para participar do júri. E agradecer e dizer muito obrigado a todos. Acho a iniciativa do projeto muito bacana. E os curtas também, de uma qualidade, ideias bem originais, que realmente envolvem a comunidade. E eu acho que é esse o caminho e que venham mais desses festivais aí, nas comunidades de Goiânia, que seja uma ideia para todas, quem sabe um dia. Parabéns a todos que realizaram. Eu acho que o Favela está sendo importante, principalmente para o Veracruz, porque traz o cinema para os moradores, pessoas que nunca tiveram participação, poderão participar com algo no audiovisual e tem a possibilidade com o Favela. Isso aí.